Fala aí, gente! Eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais um vídeo de análise de Dragon Ball Super, dessa vez do episódio 129, que foi um dos melhores episódios até agora, né, do anime. Então vamos comentar sobre esse episódio. Teve muita coisa, né? Teve tipo instinto superior dominado, teve batalha épica contra o Jiren, teve muita coisa, então vamos falar sobre isso no vídeo de hoje. Mas antes, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, o episódio começa mostrando o Goku na sua forma do instinto superior, lembrando que é a terceira vez que ele usa, né? Ou seja, o Jiren já tem uma certa experiência contra o Goku nessa forma, porque ele lutou com ele da primeira vez que ele despertou e também observou ele contra a Kefla, né? A fusão da Saiyajins. Então, ele já tem uma certa experiência de como lidar com o Goku no instinto superior, né? Foi por isso que ele tava meio que igualado, né, a força dele com a de Goku. E outra coisa, né, que o Whis citou é que o Goku, ele tava juntando os pensamentos dele com o instinto. Porque, tipo assim, o instinto superior, a gente sabe que ele se move por si só. O Goku, ele é movido ao seu instinto, né? Como um animal selvagem. Só que se ele pensar, aí não vai ser mais instinto, né? Tipo, ele vai tentar controlar. Então era isso que ele tava fazendo ali, tava tentando controlar, né? Tanto que, tipo, os ataques ele não tava sendo com tanta precisão, com tanta força, né? Por causa disso, porque o instinto não funciona através do pensamento, e sim por instinto mesmo, né? Então era isso que acontecia, né? Então o Goku e o Jiren, eles estavam numa luta acirrada, né? Então, por meio que desespero, eu acho, né, o Goku, ele usou o Kamehameha, né? O Kamehameha, que a gente sabe que o instinto superior é muito legal, só que o Jiren conseguiu conter, né, usando o seu poder. Assim, o Kamehameha dessa vez não foi um sucesso como de outras vezes, como é de costume, né? Mas mesmo assim foi legal ver ele refazendo mais uma vez essas técnicas famosas dele, né? E vale contar também, né, que tipo, o universo 11, ele tá muito confiante que o Jiren vai ganhar, porque a gente sabe, né, que o Jiren tem esse passado dele, né, que ele era super forte, o quê, que os vilões mataram o pai dele, por isso ele treinou pra cada vez ficar mais forte e tudo. Então eles realmente acreditam que o Jiren vai ganhar. Então eles ficam botando todo, tipo, dizendo que o Jiren vai derrotar Goku, não sei o quê, não adianta o Goku fazendo aquilo que ele vai perder, mas a gente sabe que não, né? Não só porque ele é protagonista, mas também porque o Goku, a gente conhece o Goku, tipo, ele não desiste, tipo, muito menos quando os amigos dele estão contando com ele, tipo, ele é a única esperança da sobrevivência do universo 7. Se ele perder, já era, né? Tipo assim, aí o Vegeta, ele ficou falando isso, né? Que não era para o Vermouth ser precipitado e tudo, né? Para esperar, pra ver o que vai acontecer. E foi isso, né? Tipo, o Goku, ele não desistiu. Tipo, ele fez um, tipo, um grito sonoro tão forte, né, que a gente viu meio que um uníssono, né? Que é um, tipo, o Goku gritou e saiu um outro grito junto, né? Que muitos teorizam que é o Ozaru ali, né? O Goku grita, aí a voz do Ozaru é escutada também, né? Só uma teoria. Mas enfim, o Goku, a partir daí, ele começou a ter mais uma luta intensa contra o Jiren, né? Só que o Jiren, ele colocou muita, botou muita pressão para cima do Goku. Tipo, ele fez uma técnica lá, né, que ele botou muitos ataques explosivos de ultra velocidade no Goku, assim, fazendo com que ele fique lá no finalzinho da arena. Tipo, tinha só uma rocha assim, que o Goku tava em cima dela, e a pressão toda dos ataques do Jiren sobre ele. E tipo, ele não podia se livrar, ele não podia se teletransportar, pular, nada, né? Aí tipo, muitos dos companheiros dele, né, os guerreiros aí e tudo, eles estavam desacreditando do Goku, achando que não tinha como ele ganhar. Mas o Bills, ele acreditava no Goku, então ele disse que era pra eles se calarem, tipo, mandou eles calar a boca e só observar, né? Foi praticamente isso que ele disse. E dito e feito, né, o Goku, ele meio que a partir daí ele dominou a técnica, né? Tipo, ele conseguiu acertar um golpe em cheio assim no Jiren, né, que foi de se impressionar. E a partir daí ele levou seu Ki ao máximo, né? Então a gente vê o tanto de poder que o instinto superior dá ao Goku. Tipo, foi quase todo mundo do vazio coberto só pelo Ki do Goku.
E a partir daí, o Jiren, ele gostou, né, do Goku ter revelado todo esse poder, então ele meio que equivaleu, ele liberou seu Ki ao máximo, né? Tipo, ele mostrou uma grande quantidade de Ki que disseram até que só aquilo ia derrubar, né? Os caras da arquibancada, né? Então foi a partir daí, né? Tipo, o Goku, ele tava prestes a receber mais um ataque do Jiren, né? Que é um ataque que ele... uma esfera de energia. Só que o Goku, ele conseguiu desviar. Tipo, ele não só desviou, ele segurou na mão o ataque e depois destruiu, tipo, com a maior facilidade. E a partir daí, é que fica legal, fica irado. Porque, tipo, o Goku, ele chega a um novo nível, né? Tipo, ele conseguiu desviar com bastante precisão dos ataques do Jiren e ainda conseguiu dar uma surra nele, né? Tipo, ele dá dois grandes golpes no Jiren nesse episódio, né? E o segundo é esse que eu vou botar aí na tela. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara... Tu é um mito. É um mito! Bom, e a partir daí, a gente descobre, né, pelo Whis, que finalmente Goku dominou essa grande técnica. O Migata no Goku e o instinto superior. E a partir daí, que... Vai começar a luta de verdade, né? Tipo, o Goku fica tão forte que ele fica com os cabelos meio que brancos, prateados, essas coisas, né? Então, essa é a forma definitiva do instinto superior. E a partir daí, provavelmente, o Goku vai ganhar. A gente não sabe o que vai acontecer no final ainda, né? Pelo menos eu não sei, porque eu não gosto muito de spoiler e tudo. Mas, enfim, a gente vai descobrir aos poucos do que o Goku é capaz nessa técnica dos anjos. E o que é que... O tanto que o Jiren vai aguentar ou até mesmo a arena, porque a arena tá só os pedaços. Não sei quando é que ela vai aguentar ali também não, com a força dos dois, né? Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! E onde é que será que tá o Freeza, hein? Irineu! Nunca nem vi. Bom.